the first cabin Lund ever visited was La Panova, Gimagini. And here, his first illustrations were drawn by his colleague Brand. Among those was this particular fossil. It's a deer. This here is, so to say, the first fossil found by Lund, and at the same time, the first fossil drawn by Brand. Aqui temos a ilustração de Brand desse exato osso. Dá para ver que é o mesmo osso. Essa foi da primeira memória do Lund sobre cavernas brasileiras. Aqui, mais um nanquim da Lapa do Mosquito, onde eles ficam bem na entrada da caverna, estudando algumas das coisas que encontraram. É muito bonito, né? O próximo aqui é da Cerca Grande, onde Brandt retrata a si mesmo desenhando as pinturas rupestres no lado de fora da Cerca Grande. É Brandt que retrata a si mesmo. É o único retrato que temos de Brandt, então visto de costas. A impressão que me causa rever essa terra, onde passei tantos momentos adoráveis no gozo de natureza incomparável, que dessa vez me parece, se é que é possível, ainda mais bonita e maravilhosa que antes. Não posso descrever, caro Ferdinand. Parece-me ainda como meio sonho e custo a acreditar que agora posso entrar em uma floresta virgem assim que desejar. E Lund, aqui, o que, ele encontrou? Ele veio pesquisar a gruta e se deparou com ossos humanos misturados com ossos de fauna extinta. Ele não só descobriu animais fósseis, como animais atuais, que se desconheciam cientificamente. Por exemplo, o gambá. Dentro dos animais extintos, tatu gigante, que são diferentes de tatus, gliptodontes, que é um animal todo com uma couraça contínua e ferrão na ponta da cauda. Aqui temos, por exemplo, um pedaço de carapaço de um gliptodonte. O interessante desse, bom, primeiro dá para ver como é feito de maneira extremamente exata, que esse é um retrato de um osso, do osso em questão. Here you see a smaller part of a glyptodon, an animal closely related to the megatherium. The animal, when it was alive, had a shape like an old-fashioned Volkswagen and the same size. So it was quite a huge animal. Among the fossils here, too, is the giant capybara. The interesting thing is that a similar animal still lives in the area and is very valued. Então, são animais esplendorosos que até Lund colocar a mão na massa, ninguém nem suspeitava que existiam. Entretanto, muito estranho como aumenta continuamente o número de tais formas do passado que mostram uma concordância mais ou menos notável com as formas atuais, de modo que aumenta a cada dia em probabilidade a ideia de que toda a criação animal atual existiu naqueles tempos em um modelo mais ou menos semelhante e que essas últimas, em geral, destacam-se por sua significativa massa corporal. Ele foi o primeiro a pesquisar metodicamente a paleontologia, a arqueologia e a espeleologia, quer dizer, os fósseis, o homem e o mundo das cavernas a nível americano. Porque Lund não só estava procurando espécies extintas,
Ele também fez toda uma coleção de esqueletos de animais vivos na região para servir de comparação. De maneira que quando ele achava um osso que ele não sabia o que era, ele podia ver que parece um osso de capivara ou anta ou lobo-guará ou qualquer coisa, bicho que tinha na região, para servir como ajuda para determinar qual espécie era esse osso. Those huge blogs, or media blogs you see here, is a demonstration of how professionally Lund kept his excavations. Part of the skeletons were cleansed before they got packed down, but a number of them were sent back, including the matrix they were found in. In some way, it helped to date the finds much, much, much later. Eu acho que o maior pecado científico dele foi essa ideia de fazer os registros completos. Cada osso que Lund achou está documentado onde foi tirado. Então é um método científico moderno que ninguém outro fazia naquela época. Isso é extremamente importante para entender o significado da coleção de Lund. Parte importante da coleção aqui de Lund na Biblioteca Real são as cartas. Lund guardava todas as cartas que ele recebia, todas as cartas que ele mandou para a família foram guardadas lá na casa da família. Em vão devo tentar descrever ao senhor professor os sentimentos que sempre me inundam quando piso em uma das casas de fadas subterrâneas que se tornaram permanentemente um segundo lar para mim. O senhor poderá admirar-se de que alguém que gosta de natureza ache que está sonhando quando se vê de repente transportado para um desses místicos cemitérios de um mundo desaparecido. Essa carta aqui, ele pediu a Brandt de fazer uma mapa da Lagoa Santa. Aqui a igreja, aqui a casa de Lund. Então ele conta quem está morando nas casas. Lund gostava muito de sentar na varanda dela e olhar toda a vida lá no outro lado. Lund estava totalmente por dentro do que acontecia e mandou uma relação completa para Reinhard sobre isso. When Lund decided to return, or not to return, but to send his collections to Denmark, one has to notice that his complete collection is kept in Copenhagen. Then he had, for his finds, a number of boxes made. You can see here, we have one, and all the bones were wrapped up in newspapers, so we have quite a collection of antique Brazilian newspapers among our bone collection. Quando a gente vê a história da ciência e o que é que Sumidouro, né, nos mostra em relação à condução da ciência, vemos que Lund era um naturalista. Ele estava integrando conhecimentos. E indiretamente, ele é responsável por uma outra coisa que raro é o brasileiro que sabe. Ele recebeu um rapaz de 21 anos. Esse rapaz se chamava Eugen Warmig, dinamarquês.
E passou com Lund 2 anos, sob a orientação dele, fazendo coletas vegetais. E voltou com esse material para Dinamarca. E publicou um livro com uma ciência que ninguém conhece, hoje não está na moda, uma tal de ecologia. Logo, a ecologia foi inventada através de material coletado em Minas Gerais, do Cerrado, com a ajuda de Lund. Isso começou, essa história, em Minas Gerais. Mais uma coisa que mineiro não conhece. Daí a importância do trabalho de Lund. Ele soube colocar o trabalho dele aqui, perdido em Lagoa Santa, perdido na região de Lagoa Santa na época, ele soube colocar isso em um tema de discussão da academia na Europa. E é interessante que esse local ele aqui é um símbolo da história da ciência e também um símbolo das discussões científicas que se tinham na época em relação à antiguidade do homem. Minas Gerais tem um patrimônio que, infelizmente, não entrou no cotidiano, no saber, no apreço, no orgulho de quase ninguém. É um sítio até que penso que deveria ser Patrimônio Mundial da Humanidade, porque ele traz à tona pela primeira vez a contestação das ideias de Cuvier, né? E se mostra de que elas foram complementares às ideias do próprio Darwin. Então, foi pensado na linha Lund, ou rota Lund, que seria um roteiro científico, cultural, histórico, ambiental, de colocar as riquezas em evidência. Então, o ponto zero é o Museu da PUC e o ponto final é Maquiné, passando por lugares, vamos dizer assim, realmente notáveis, como é a Lagoa Santa, como é a Lapinha, como é o Sumidouro, como são diversas feições e a adequação disto, o conhecimento de tudo isto, as riquezas de tudo isto, certamente vão induzir a novas linhas, a novas descobertas. Então hoje, com a Rota Lund, nós estamos fazendo uma grande transição de um reconhecimento não só de autoridades do âmbito estadual, mas de importância internacional, para quem é esse homem e sua contribuição, né, no âmbito científico e cultural, para esse território e para o próprio pensamento científico. Eu acho que as pessoas da época não entenderam bem como era revolucionário as ideias de Lund. Eu tenho que considerar como meus filhos os seres de uma outra espécie que me foi concedido chamar a vida, pelos quais eu exercitei tanto cuidado e cujo nome e memória, espero, venham a viver mais que eu, como um pai deve querer com seus filhos. Encontrei a prova que o homem de Lagoa Santa tinha escapado de animais muito mais poderosos que ele. Porém, e isso era o que mais perturbava, tinha escapado das águas de um dilúvio universal.